Stand-up Show com a Conel. Olá, meus queridos fãs. Se vocês estão aqui é porque querem ouvir as piadas mais engraçadas que um policial coral pode contar, não é? Então se segurem para não cair e rolar de tanto rir do meu espetáculo. Vocês sabem qual é a cor mais barulhenta? É a corneta! Vocês sabem qual é o nome do profissional inglês que pinta carros? É o carpinteiro! Se você não gostou da piada é porque está querendo salto alto, não é? Brincadeirinha! Se inscreva no canal, deixe seu like e me siga nas redes sociais. Obrigado e até a próxima apresentação.